meus amigos apicultores, futuros apicultores e curiosos da apicultura. Tudo bem com vocês? Pessoal, essa aqui é a revisão da caixa que a gente fez, o Demarré, a segunda caixa. No último vídeo que a gente postou, a gente fez a revisão dessa caixa que tá aqui do lado, que já tá tendo uma puxada de cera legal. E aí a gente decidiu fazer em dois vídeos, que é pra não ficar tão comprido. Então, nesse aqui a gente vai revisar essa, que é a nossa melhor caixa. A gente considera ela como a nossa melhor colmeia. Aqui ainda tem sobreninho e melgueira, porque tinha cria nessa melgueira. A gente vai olhar como é que tá isso aqui hoje. Talvez a gente pode até já levar essa melgueira embora. E aí a gente vai deixar só o sobreninho para na próxima semana levar ele embora também, porque aí já vai ter nascido tudo que tinha de cria. E vamos ver como é que tá a puxada de cera lá embaixo. A gente já fez a alimentação para não entrar abelha dentro do alimentador, para depois a gente não ter que ficar sacudindo essas abelhas. Então, bora ver como é que tá lá dentro da caixa. Tem um montoadinho de abelha aqui em cima. Lembrando, pessoal, que faz duas semanas que a gente fez o Demarré. A gente deixou só quadro com cria, ó, nessa melgueira aqui. Aqui já nasceu tudo. Aqui também a gente deixou só os quadros que tinha cria. Os outros a gente levou embora. Ô, menino. Aqui também. E onde tá nascendo, elas estão estocando essa alimentação que a gente tá colocando. Aqui também. E aqui também, ó, nasceu tudo. Tem uma só pra nascer aqui, mais nada. Eu tava pensando em levar essa melgueira embora, mas como elas estão estocando alimento aqui, e elas usam esse alimento pra puxada de cera, o que, que eu vou fazer? Já que eu vou deixar o sobreninho, eu vou deixar a melgueira também. Aí na próxima semana eu levo tudo embora, porque aí eu consigo centrifugar essa alimentação que tá aí dentro, e depois eu posso fornecer pra elas de novo. Eu poderia colocar aqui do lado e deixar elas limparem. Mas como eu venho aqui sempre correndo bastante, sempre tô com pressa, não tem como eu fazer isso. Então eu levo pra casa, centrifugo, e depois eu posso entregar pra elas de novo como em forma de alimentação. Aqui, ó, todos os quadros velhos que a gente tinha tirado. Ainda tem um pouquinho de abelha pra nascer aqui, ó. Aqui era onde elas tinham puxado aquela realeirazinha falsa. O próximo. Mesma coisa, ó. É o que a gente tem pra mostrar dessa parte de cima. Aqui tinha bastante cria nova, então ainda tem bastante cria pra nascer. Essa semana vai nascer tudo isso aqui. E aí sim a gente vai poder fazer a retirada desse sobreninho. Depois de retirar esse sobreninho, a gente vai ter que fazer uma análise do que é melhor. A gente já pensar em colocar sobreninho pra puxar cera em cima, ou esperar passar agora a época que tecnicamente era pra ser a safrinha, e depois disso a gente entrar com o sobreninho, fazendo alimentação pra puxar no sobreninho. Esse ano a gente vai trabalhar com ninho e sobreninho em todas as caixas. A gente vai trabalhar com ninho e sobreninho em todas as caixas, e a gente vai fazer algumas trocas de rainha, que a gente sabe que não é boa de puxar cera pra fazer toda essa parte de demarré e de ter ninho e sobreninho pra rainha botar. Então, ó, esses dois aqui são os dois quadros. Gente, mas tá muito, né? Esses dois aqui são os dois quadros que a gente tinha deixado. É onde a rainha pode fazer postura. E ó, aqui a qualidade. Aqui é onde a nossa amiga bióloga fez a retirada para levar a amostra. Do outro lado também, ó, porrado de cria. Isso aqui eu vou chacoalhar para facilitar pra gente.
aqui o outro quadro, que era pra rainha ir fazendo postura. Isso aqui não é postura falhada, tá, gente? Tá cheio de ovinho lá embaixo. De ovinho de um dia, do outro lado também. Então agora a gente vai ver como é que tá a puxada de cera. Olha aqui esse quadro. Hã? Já puxou inteiro. Puxou inteirinho, estão colocando alimento. A rainha já tá fazendo postura nele, já tem criazinha pequenininha. Dos dois lados, quer ver? Ó, puxou a cera inteirinha. Dos dois lados, vamos ver o próximo. Isso aqui só com 2 semanas, hein, pessoal? 2 alimentações. Ó, o lado de cá, estão começando a puxar aqui no cantinho, ó. E também já vai começar aqui do outro lado. Aqui também, aqui também. Então elas já estão indo pro... Elas já puxaram 2 quadros, acho que inteiros, se eu não me engano. A gente vai conferir aqui. É... Já estão indo pros próximos 2, né? Já vão ser 4 quadros inteirinhos puxados. Ó, aqui também. Inteirinho de cera. Aqui já tem até postura, postura madura, ó. Significa que na primeira semana já elas puxaram aqui, a rainha já começou a fazer postura. Então a gente vai deixar, vamos ver mais um só, né? Vamos ver um pouquinho de fumaça. Então, ó, pra quem ainda tem alguma dúvida se demarrer dá certo, dá muito certo, pessoal. Olha aqui. Você imagina essa rainha com uma qualidade dessa de postura... Com uma cera novinha que esse ano a gente vai deixar aqui pra ela. Que sucesso, pessoal. Trabalhar direitinho com elas, a gente tem os melhores resultados possíveis. As rainhas que a gente vai trocar, é, a gente vai introduzir rainha filha dessa caixa aqui também. Muito boa de puxada de cera, muito boa de produção de mel. Elas só são um pouco brava, mas a gente... A gente vai mexendo devagarzinho com elas. Elas respondem. E é bom que espanta ladrão. Vou deixar então a melgueira. Assim elas vão usando esse alimento para consumir e puxar mais cera lá embaixo. Vou deixar no meio assim mesmo. E é isso, pessoal, a alimentação já tá feita, como eu disse pra vocês, é, a gente fez antes pra evitar de entrar abelha no alimentador, a gente tá com um alimentador ABS de 1,5 litro, mais uma garrafinha de 600 ml, mas não tá cheia, então tá dando 2 litros mais ou menos, é a alimentação que a gente tá fazendo por enquanto. 2 litros por semana, xarope 70% com 5 ml de promotor por litro pronto. Então espero que vocês tenham gostado, não se esqueça, deixa o like aí no vídeo, você me ajuda a fazer o canal crescer quando você deixa esse like. Se inscreve e ativa o sininho se você for novo por aqui. Se tiver alguma dúvida ou sugestão, pode deixar nos comentários e compartilha esse vídeo com quem você sabe que gosta de apicultura. Até a próxima, pessoal!